Maracanã. 17ª rodada ao vivo no Sport TV. O encontro de tricolores no Rio. Toda a animação da torcida do Fluminense. Cara do golaço no meio de semana. Sornossa, começam as emoções do primeiro tempo. Bola para Ayrton. Primeiro tempo de jogo, você ligado no Sport TV. Tendo a jogada na frente. Chegou brigando ali o Zé Rafael. Zé Rafael bate cruzado. O Zé Rafael, vamos ver se teve falta ou não. Na jogada com o Gum. Não, valeu o lance. Lance legal. E o Zé Rafael. Gregory. Tem cruzamento. Toque de cabeça na segunda trave. Chegou desviando o Edgar. Roberto se posiciona ali na marca do pênalti. Um cruzamento na direção do Gilberto, toque de cabeça, ganhando alto. Boa bola na esquerda. Paulinho com espaço para o cruzamento por baixo. Que bola perigosa. Entra. Cruzamento do Paulinho. Gum. Tirando de carrinho. Mano dentro da grande área. Zé Rafael. Ele é habilidoso. É perigoso. Volta o lance. Vinícius. Zé Rafael. Tocando para o Vinícius. Veja o chute. Passou muito bem puxado e estava lá o Zé Rafael pelo lado esquerdo, sempre livre, sempre pro Jadson. Pedro pede, bola para Sornossa. Ende. Chute de Sornossa. Lá vem Bahia. Gregory faz o toque no meio, olha pro Gilberto. Matheus Alessandro ganha mais uma vez pro Fluminense, faz o toque. Pedro na entrada da área, bateu colocado. Gol! Fluminense, é do artilheiro do Brasileirão, Pedro Bonito. Edgar Júnior pede o cruzamento, tem cruzamento para ele, a bola chega no Vinícius. Segunda boa finalização do Vinícius, passou pelo Edgar Júnior, chegou no Vinícius. Atrás, o toque para trás na direção do Gilberto, olha a sobra do Bahia, Zé Rafael, defendeu o Júnior. Lindo gol de Zé Rafael, veja mais uma vez, no alto de primeira, o passe do peito. Bruno fazendo um passe de peito para Zé Rafael. Júlio César. Apita o juiz. Começa o segundo tempo. Saída do Bahia. Entrada da grande área. Olha o cruzamento. Bola fechada. Digão tira. Júlio César sai do gol. Soco na bola. Bola para longe. No segundo tempo com o Bruno no apoio. O cruzamento na segunda trave. Toque de cabeça. Sobre o gol de Júlio César. Para o Fluminense, você está revendo a cabeçada de Elton. Bem colocado. Hein? Falta para o Bahia. Vinícius tem cruzamento, Júlio sai do gol, soco na bola. No mano a mano, Zé Rafael ajeitou, entrou na grande área. Faz o toque pro Vinícius, curto. Faz o lançamento pro Sornossa, matou no peito, tocou Sornossa, dividiu. Passa do Ibanhes, veja. Mas pegou no braço do Sornossa, hein. Zé Rafael pede, tem cruzamento, bola na direção do Elton, no bate-rebate, Gilberto. Veja o que o Ayrton fez. Bate-rebate, Gilberto. Ayrton se estica e salva. Área, Ayrton salva o Fluminense. Gilberto perde uma grande chance para o Bahia. Não vem de um empate. E olha o Matheus Alessandro, dominou na entrada da grande área. Bateu pro gol, bateu para fora. Cara do gol, olha o que o Pedro fez. Que bola. Carmona, já falei, tá gastando. Faz o cruzamento, toque de cabeça. Gol.